The best time to bond with your children is when they are little. But this bonding can suffer a terrible blow if someone convinces your kid to support a rival football team. Ban Sports, the channel of the Brazilian soccer fanatics, decided to do something about it. Bedtime Stories. An innocent app with children's stories that lets parents show their kids who the other teams really are. First, the parent chooses the team they love and the team they hate the most. Then, together with their kids, they choose a bedtime story. When the story starts, the system automatically changes clothes, names, and lines so that all the bad, menacing, and evil characters are from the rival soccer team and the heroes are from your team. Papai hoje vai te contar uma história de Nina. Ela é bem legal, ela vai pelo aplicativo. É a história da Chapeuzinho Verde. Mas o Chapeuzinho é vermelho, papai? Não, não é vermelha. A Chapeuzinho é verde. Tinha uma bruxa muito feia e ela torcia pro Palmeiras. Eca! A bruxa era São Paulo, papai. A bruxa, o lobo mau. E a Branca de Neve é corintiana. A rainha da Cinderela, o gigante lá do pé de feijão. Todos eles são tricolores ruins. Mas o vovô pediu pra eu trazer pro Corinthians. É que o vovô não tá batendo muito bem da cabeça. O vovô já tem uma certa idade. Boa noite, filho. Boa noite, papai. Sonhe com todos os nossos títulos.